Tarobá Esporte de volta para falar do Londrina Esporte Clube, do time de futebol do Londrina Esporte Clube, que viaja hoje para Ponta Grossa, onde enfrenta o Lanterna do Campeonato Paranaense, o Operário, amanhã à tarde, pela 9ª rodada do estadual. Ontem à tarde, teve treino no estádio Vitorino Gonçalves Dias. Detalhe, hein? O atacante Kerrisson já teve a documentação regularizada, o nome dele apareceu ontem já no site da Confederação Brasileira de Futebol e ele segue como opção. Opção porque no time titular o Kerrisson não estava não. Se nada fugir do previsto, o técnico Cláudio Tencati deve conseguir fazer o que tem sido difícil ao longo desta edição do Campeonato Paranaense. Repetir a mesma escalação do jogo anterior. Enquanto o lateral direito Romário continua de fora, sob cuidados do departamento médico, Raí Ramos deve ter outra oportunidade. Contra o Atlético Paranaense, ele teve um ótimo desempenho. No meio-campo, o volante Bidia, autor do golaço no último domingo, deve iniciar a partida ao lado do capitão Germano mais uma vez. O meio-campo ainda deve ter a manutenção de Zé Rafael e Netinho, que no decorrer do jogo vai dividir a responsabilidade de criação de jogadas com o atacante Paulinho Mocelin. Bruno Batata, artilheiro do time com 3 gols, mas que não balança a rede desde a 2ª rodada, continua como referência ofensiva. Detalhe, hein? Hoje é o último dia de inscrição de jogadores no Campeonato Paranaense de Futebol. Quem não estava com a documentação em dia só vai poder disputar os próximos jogos do Paranaense se tiver o nome publicado no site da CBF até o fim do dia de hoje, hein? E a expectativa no Londrina é para a liberação do meia Leilson, que é vinculado ao Vitória da Bahia e foi apresentado em janeiro. Foi emprestado pelo Vitória e também a liberação do atacante Itamar, de 35 anos, que já treina com o restante do elenco há meses. Amanhã, com certeza, a gente vai conseguir trazer as certezas de quem está liberado e quem não está liberado para seguir com Londrina até o fim da disputa do Paranaense.